minha coisa linda, como é que vocês estão? Na semana hoje, com a minha rotina facial dia atualizada, sim senhora, porque eu mudei uns produtos esses dias. E aí eu quero mostrar pra vocês como é que eu tô fazendo agora os passo a passo. Deixa o like lindo, cheiroso, maravilhoso do nosso amorzão. Se inscreve no canal se você gosta de vídeo de rotina facial, skincare. Eu sempre venho aqui testando produtos com vocês, novos produtos, lançamentos. Se deu certo na minha pele, se não deu. A minha pele é uma pele oleosa. Eu venho aí com um tratamento no cisto no ovário, que causou muitas acnes nessa parte aqui em mim, então já melhorou bastante. Então eu tô sempre vindo aqui conversar com vocês sobre pele, sobre skincare. Se você gosta, se inscreve. Fica por aqui e bora começar esse vídeo. Bem, eu lavei o meu rosto hoje com sabonete de carvão ativado da Senhora Avon, que é o sabonete que eu tô usando esse mês todo, tá? Tô usando ele. E eu quero fazer uma máscara facial com vocês, quero testar uma máscara com vocês. Essa daqui da Ruby Rose, olha. Essa daqui é a máscara 2 em 1, blueberry e banana. Ela é antioxidante e iluminadora. Única aplicação, a gente deixa aí agindo, né, de 10 a 15 minutos. Eu comprei essa máscara lá na loja Império das Maquiagens, que eu adoro. Beijo para as meninas da Império das Maquiagens. Ó, vou abrir. Eu nunca usei nenhuma máscara dessa aqui da Ruby Rose. Primeira vez que eu tô usando, gente, primeira vez. Vamos testar agora. Vamos ver o cheirinho dela. Deve ser gostosa, né? Blueberry e banana. Ai, é gostosinho. Mas é muito suave. Uhum. Eu achava que ia ser um cheiro super doce, mas não é não, ela é bem suave. E ela é bem grossa, sabe? Um cero grosso. Ai, que delícia. Olha, tô tirando aqui do plástico. Vou passar aqui mais pra trás, assim, pra não atrapalhar. Vou aqui abrir a máscara. Se eu gostar, eu vou comprar muitas outras, porque é baratinho, não é caro, não. E aí eu quero comprar pelo menos mais umas duas, três. Mas onde ela vem bem úmida, vem. Bem, bem úmida mesmo, ó. Tô abrindo aqui. Uma rotina muito rápida, tá, minha amiga? Agora é cedo. E é uma rotina que eu faço sempre. Só a máscara que eu sempre faço à noite. Mas como eu queria testar com vocês, falei, ah, vou gravar agora já. Ó, vem tanto produto grudado nela que é até difícil de abrir. Ó, vou colocar aqui, então. Ai, que gelado! Que cheiro bom. Ó. E vou deixar aí os 15 minutos que fala, né? Tem que deixar, ó. Mais um pouquinho aqui. Nossa, gente, muito cheirosinho, muito gostosinho, sabe? Coloquei aqui em tudo. A máscara tá bem úmida, muito úmida. Então eu vou deixar aí agindo. Ai, que delícia. Meu Deus do céu, delícia de máscara. Cheirosa. Ixi, coloquei lá pra dentro o negócio do nariz. Ai, que luta. Pira. Pronto, peguei. Muito gostoso, mas muito gostoso, gente. Nossa, que delícia. Vou deixar ela agindo aqui, tá bom? Enquanto isso, eu vou falando com vocês. Tô lendo aqui atrás, ó. Vou ler com vocês as propriedades, ó. Máscara facial blueberry e banana, 2 em 1. A máscara facial Ruby Skin foi desenvolvida especialmente para quem não abre mão de uma rotina de cuidados com a pele. Sua fórmula contém extratos naturais que promovem maior hidratação e reparos aos danos causados no dia a dia. A banana, ela contém enzimas que esfoliam suavemente e eliminam as células mortas da pele, deixando-a iluminada. E o blueberry possui antioxidante que protege a pele dos danos causados pelos radicais livres, preservando a aparência macia e suave da pele. Aí o modo de uso, limpe e seque a pele antes de usar. Retire a máscara da embalagem, coloque no rosto, deixando agir por 10 a 15 minutos. E depois remova a máscara e deixa a pele absorver o produto naturalmente, né? Não é necessário lavar o rosto. Eu sempre, quando sobra assim, eu vou passando a mão assim até a pele absorver. Agora só deu 5 minutos, gente. Deixa 15 minutos. Eu vou deixar. Pronto, meus amigos, já deu 15 minutos. Enquanto eu tava agindo, eu fui estender roupa. Vou tirar. Ele deixa a pele muito molhadinha. Sim. A pele fica bem, olha, gelada. Você sente agindo assim, sabe? Eu gostei. Aí eu vou espalhando assim, ó, até a pele absorver bem tudo. Ó, tem bastante produto. Parece que ele esquenta meio a pele, assim, sabe? Gente, é muito gostoso, sério. Ficou até um pouquinho no pescoço. Eu achei maravilhoso, amei. De verdade, achei muito gostosinho. Vou colocar a ajuda aqui do leque pra secar mais rápido. Mas eu adorei, vou comprar outros e vamos testando, né? As máscaras quebram super galho.
A pele já secou, então só tem uma, essa parte que tá mais peguentinha. E ela fica com uma sensação de sérum, sabe? Quando a gente passa sérum no rosto, fica aquele peguentinho. Ela fica com essa sensação, tá? Pra quem não gosta, depois vocês lavam o rosto. Que fala que não precisa lavar, mas se você quiser lavar, você pode lavar. Ó. Absorveu bem. Agora eu vou dar uma borrifada nesse fluido aqui, ó, de vitamina C. Só uma borrifadinha mesmo. Mais por hábito mesmo, sabe? Não precisaria, não, mas é mais por hábito. Também vou esperar secar. Ele é bem leve. É um fluido bem leve esse daqui. Eu gosto muito dele. Inclusive, tá quase acabando. Já passou da metade, já. E vamos passar agora também esse sérum da Natura Cronos, que eu tô usando a semana inteira. Vou usar até o final, sim, senhora. Quero ver resultados com ele. Então, eu vou usar ele até o final. Tenho gostado muito dele, do que ele tem feito. Até aqui. E vou usar até o final, gente. Vou até o final com esse sérum aqui. Vou aplicar agora um pouquinho de sérum, ó. Ui! Caiu aonde? No chão? Não, caiu no nariz. Assim tá bom. Tá ótimo, na verdade. Vou espalhar com a mão mesmo. Todo o rosto. Esse sérum a pele absorve muito rápido. Muito. Muito rápido a pele... Engole. Ó, isso aqui também no olho. Sim. Pescoço. Gente, minha pele tá uma sensação tão gostosa. Não sei explicar pra vocês. Que sensação boa que tá a minha pele, sério. Rotina facial é tudo, gente. É tudo. A máscara eu comprei ontem, né? Tô testando hoje com vocês. Ontem não, eu comprei sábado. Eu testei com vocês agora. Mas o sérum tô usando já tem um tempinho. O fluido também. Mais de novidade é o sérum, né? E o meu creme dia e o meu creme noite que eu vou mostrar pra vocês, tá? Vou esperar sentar aqui um pouquinho o sérum, esperar uns 3 minutinhos e já volto. Nossa, gente, eu tô sentindo a minha pele ainda assim meio gelada, sabe? Formigando, não sei, por conta da máscara da Ruby Rose ainda. É muito gostosa a sensação, muito gostosa, geladinha. Bom, dia e dia, voltei a usar o Aclara da Avon, que eu gosto bastante. Ele é bem levezinho também. Aí eu tô usando ele depois do sérum. Ó, aplico assim uma quantidade mais ou menos. E de creme noite, eu comecei a usar esse daqui, ó, Baba de Caracol da Abelha Rainha, que mudou a embalagem, tá muito linda. Eu comecei a usar ele à noite. Eu faço a mesma rotina que fiz com vocês aqui, porém de creme noite eu tô usando ele, tá bom? Então, ó, espalhar o creme Aclara, muito gostoso. Eu gosto demais desse creminho da Avon, ele é muito leve. E usando certinho, ele funciona super, super. Mas tem que usar certo, tá, gente? Seguir ali uma rotina certinha. Usar a clara dia, usar a clara noite. É que esse creme Baba de Caracol, ele já é clareador, né? Então eu tô usando ele à noite. Mas vocês podem comprar esse da Avon, que ele é bem baratinho. E funciona muito bem. Tem o dia e tem o noite. Ó. Espalhei bem. Também deixo ele assentar. Deixo a pele receber o creme. E venho com protetor solar, que é o último passo, né? De protetor eu tô usando esse daqui. Fator 50 da Rimmel, que eu adoro. Vou esperar a pele absorver um pouco. Gosto de usar esse leque aqui, ó. Porque ele ajuda a secar mais rápido, sabe? O produto absorver mais rápido. Eu adoro. Mas olha essa pele, gente. Olha essa pele. Como é que ela fica diferente, né? Depois de cuidados. Olha. Olha o viço. É muito bom. Vocês têm que continuar fazendo rotina facial, hein? Para de preguiça, ô senhora. E bora fazer rotina, hein? Dia e noite. Ó. Dá uma sentada. A pele não tá peguenta. A pele tá bem gostosa. Dá umas batidinhas assim. E vamos para a última fase, que é o nosso protetor solar. Muito gostoso. Mas a minha pele ainda tá aquele negocinho gelado da máscara. Eu amei essa máscara da Ruby Rose. Com certeza eu vou comprar mais. Tem várias. Tem várias de vitamina C. Tem várias máscaras. Ó. Uma quantidade mais ou menos, né? Protetor solar tem que estar usando, principalmente agora, né, que voltou com tudo aí, o solzão quente no meio da tarde. Então tem que passar protetor solar, gente, sempre. Sempre, sempre, até no frio. Mesmo estando frio, é bom passar, né? Bom. E pronto, amiga, agora deixa minha pele descansar. Eu vou gravar vídeo pra vocês de maquiagem. Eu vou esperar minha pele dar uma descansadinha aí, uma horinha mais ou menos, descansando, pra gravar o segundo vídeo por cima desse...
skincare aqui. Mas é essa a minha atual rotina facial dia, tá? Exceto a máscara, como eu disse pra vocês, ela é nova, testei agora com vocês e amei, vou comprar outras. Mas comecei a usar aí esse serum da Natura Cronos. Voltei a usar esse creme da Clara Dia, porque eu gosto bastante dele. E à noite eu também voltei a usar baba de caracol. Já usei um vidro desse inteirinho, eu amei, fiquei apaixonada. Esse daqui é aquele para rugas e cicatrizes, então eu adoro. O fluido eu uso, já tenho um tempo e adoro, não abro mão dele. O sabonete também eu adoro, de carvão, da Avon, então é isso. Comenta aqui embaixo se vocês gostaram dessa rotina atualizadíssima. Comenta os produtos que vocês estão usando na rotina de vocês. Qual que vocês me indicam aí de novidade que vocês estão testando, que gostaram, tá bom, minha amiga? Deixa o like se vocês gostaram, vai no meu Instagram. Tô sempre por lá também conversando com vocês, respondendo, batendo papo, postando um monte de coisinhas legais. Beijo no coração da minha vida, feliz semana, Deus abençoe nessa semana. A gente se encontra até amanhã no próximo vídeo, sim senhora. Seremos juntos aqui novamente, tá bom? Beijão e até lá.